Olá, gente! Já está na hora de dar os parabéns à Brasília de Minas, né? 26 de julho comemora os 130 anos da nossa Brasília de Minas, da nossa história, da nossa gente. Juntos a todos que amam e sempre dedicaram a essa terra, queremos dar um feliz aniversário a essa cidade cheia de encantos e tradições, terra de gente acolhedora e vibrante. Queremos também expressar o nosso orgulho e a nossa gratidão por fazer parte há 17 anos dessa história. O nosso desejo é que Brasília de Minas continue crescendo e prosperando, mantendo viva essas tradições, belezas e cultura. O Laboratório Senhora Santana deseja que a cada dia seja uma oportunidade de vivenciarmos a linda história dessa cidade, com mais avanços na saúde, na educação e em qualidade de vida. Temos muito orgulho de fazer parte dessa história. Parabéns, Brasília de Minas!